dia, pessoal. Aí, já estamos saindo já. Tá fechado o café aí? Eu pensei que o pau seco do prefeito tinha fechado tudo aqui. O pessoal tá falando mal desse prefeito, hein? Opa, hoje é 13 de abril de 2021. Pau seco. O prefeito de Araraquara, que deve ser pau seco, né? Estamos aqui no posto pau seco de Araraquara. Vamos pro Pio, vou chegar 8h30 lá no Pio, hein? Vou acordar o Pio. Aí, já rodamos quase 300 quilômetros.